Fazer uma análise da harmonia do blues no normal, né, sem ser um blues jazz, e depois fazer uma abordagem aí sobre essa parte harmônica, a mudança dos acordes e tudo mais. Então, qual que é a harmonia aqui do blues jazz? Vamos lá.
Antes de um blues normal. Depois eu vou alterando. 12 compassos. Vou separar os 12 compassos aqui. Aí, pena que não tem como a galera falar, mas aqui, né? Segunda posição, Sol 7. Sol 7. Sol 7, Sol 7. Tá rolando aí, galera? Tá dando pra. Deixa eu ver aqui. Tá rolando, é isso aí. Daí nós temos o quarto grau aqui. Dó 7. Dó 7. Sol 7, Sol 7. Ré 7, Dó 7, Sol 7. Turnaround. Ré 7. Então tá aí, harmonia normal, né? Vou fazer esses acordes aqui. Então tá lá. Primeiro grau blues. São quatro compassos, né? Vai ter a troca pro quarto grau blues. Dois compassos. Vai voltar no primeiro grau blues. Depois vai vir ali o final, né? Quinto grau blues. Quarto grau blues. E aí o turnaround. Beleza, esses são os acordes que a gente está acostumado. Quando a gente vai tocar um blues jazz, é aí que a galera acaba se quebrando. Porque começa a ter acordes de fora, daí o cara começa a ficar com fraseado meio genérico na parada. E aí o cara acaba sendo derrubado pela harmonia, né? Então vamos ver. O primeiro acorde que muda aqui nem faz tanta diferença. O cara bota um Dó 7 aqui. No blues mesmo, normal, já tem essa mudança aqui. Aí, galera, então. Vamos ver se vai aparecer agora legal. Então, mano, vamos ver aqui. A primeira mudança é esse segundo acorde aqui, mas isso aqui é até comum do blues. Lá no sexto compasso, esse acorde aqui aparece, ó. Dó sustenido diminuto. Esse acorde aqui já é um diferentão. Então é bem comum acontecer esse acorde aqui. A gente já elimina esse cara aqui. Parece um Dó sustenido diminuto. Depois nós vamos fazer uma análise aí de uma música do Carlos Del Junco. Ser bem massa. Deitada, aí o cara chega aqui, ó, no oitavo compasso. Normalmente aparece esse acorde aqui, ó. Mi 7. Normalmente. Vou tunar mais. Esse acorde aqui também vai embora e aparece um Lá menor com sétima. Esse acorde aqui, eu já vou tocar, tá, gente? Só para primeiro fazer aqui o lance. Aqui aparece um Ré 7, que já era de se esperar nessa região aqui, né? Ter a dominante. E aí no final aqui, nós temos um turnaround um pouco diferente. Vai aparecer o Sol 7. Ops. Um Mi 7. E aí o Lá menor 7. Ré 7. A gente elimina aqui. Vou tocar esse. Ah, tem um lance aqui que aparece bastante também. Isso aqui, ó. Ré menor, Sol 7. E com aquele Dó. O Everaldo que tá safo nessa harmona aqui, que a gente andou dando uma olhada nisso aqui. Então bora lá. Vou tocar esses acordes, né? Então, 2, 3, 4, quarto grau. Aí, ó, um 2, 5 do Dó. E aí vai pro quarto grau, que é o de se esperar, que é o Dó 7. Dó sustenido diminuto. Hoje o Everaldo já pode responder o que é esse acorde aqui, né?
também falamos dele hoje. E aí, Sol 7, Mi 7, Lá menor. Eu tô fazendo os acordes bonitão aqui. Ré 7, Sol, Mi, Lá. Fazer uma análise aqui harmônica. Como é que é a análise harmônica? Análise harmônica é eu dizer que graus são esses e que função que eles têm, né? Então vamos lá. Fazer aqui. Primeiro grau blues. Olha aí, um com sétima. Esse cara daqui, o Dó 7, é o quarto grau blues. Primeiro grau blues de novo. Aqui é um 2, 2 menor, 5 do 4, né? Entra o quarto grau. Esse cara daqui, ó, ele é, na verdade, eu tava falando com o Everaldo, ele é um diminuto de passagem. Porque na literatura, vamos dizer assim, da galera que, das harmonias das músicas que já existem, então acontece muito isso aqui, ó, o Dó sustenido diminuto e aí um Sol com baixo em Ré. Isso aqui é muito comum no samba também. Os caras fazem isso daqui, né? O cara tá lá, ó. Então é um diminuto de passagem esse cara aqui. Diminuto de passagem, então ele é um segundo grau diminuto. Vamos voltar aqui. Então isso aqui é um... Desculpa, um quarto grau sustenido diminuto, né? Quarto grau sustenido diminuto. É um diminuto de passagem. Esse cara daqui é o primeiro grau de novo, primeiro grau blues. O Mi 7. Mi 7 é a dominante do Lá menor. Então isso daqui é um quinto grau do 2, 5 do 2, ó. 5 do 2 menor. É uma dominante ali do Lá. Esse Lá é o 2, o Ré é o 5, para voltar no 1 aqui. Isso aqui, pô, pra galera aí, ó, que vai querer estudar os temas aí, dominante e secundária. Dominante secundária, esse Mi 7. E aqui é um 1. Aqui é de novo o 5 do 2. O 2, 5. Agora que começa o negócio, né? Pessoal aí, ó. É mais avançado esse lance porque a gente vai usar os overblows. Mas dá pra tocar. Tem muita gente que toca esse blues jazz. E não fica preocupado muito com essas coisas, não. E dá certo também. Tá? Se tocar um blues normal, blues normal, se tocar os riffs normais com essas mudanças harmônicas aqui, dá tudo certo também. Tá tudo certo, não tem nada de problema não. Um negócio, cara, é que o ideal é que quando a gente esteja tocando, a mudança dos acordes seja sentida no improviso. Então, isso aí seria o ideal. E é isso que nós vamos estudar. O que que são as notas características? Vou mostrar aqui no piano. Do Sol 7. Nota característica é a terça e a sétima. Beleza. Então é o Si e o Fá aqui. Tudo bem, tá dentro da escala aqui. Do Dó 7 é o Mi. Então aqui ó, terça e sétima.
Terça e sétima. Do Dó 7 a terça e sétima é o Mi e o Si bemol. Ah, já apareceu um overblow aqui, ó. Seis overblow ou três primeiro bend. Oh, pois é, ô Marco, isso aí. O riff do Juke, bem capaz, hein? Vamos testar, ó. Dá certo, né? Dá certo. Boa, boa. Realmente o riff do Juke vai combinar com tudo aí. Mas daí entra aquele papo pra... E depois, né? O que que a gente vai contar depois? Então, cara, a análise aqui, principalmente dos lugares em que os acordes são de fora, né? Então, aqui, ó. O Dó sustenido diminuto. Esse cara daqui. É Dó sustenido, Mi, Sol, Si bemol. Pô, é importante ter esses caras aqui, ó. Dó sustenido, Mi, Sol, Si bemol. Uma boa ideia nesse momento aqui é fazer um arpejo dessas notas. Uma boa ideia. O Sol, beleza? Mi 7, vamos lá. Mi, Sol sustenido, Si, Ré. Aqui a nota característica é o 6 primeiro bend, que é o Sol sustenido, e o Ré. Aqui também tem o 3. Sol sustenido é o 3 segundo bend, né? 3 terceiro bend. E o Ré aqui tem vários lugares. Beleza, aqui o final. Pronto, são essas notas aqui que são diferentes. Então vamos ver. Na hora que chega ali, ó, eu começo tudo normal. Ah, aqui tem um lugar legal também, hein? Olha o que que eu fiz aqui, ó. Bem nesse momento aqui do Ré menor Sol, eu entrei na tonalidade Dó aqui, ó. Botei a escala de Dó maior mesmo. Por quê? Porque esse 2,5 é o do Dó. Então o que eu tocar em Dó maior aqui vai valer. Então o cara tá lá, ó. Ó, aqui tem o overblow do 6. Olha o Dó sustenido diminuto. Ah, aqui vale tudo isso, né? Tem a escala diminuta também. Como é que é a escala diminuta mesmo? Não, não deu isso não. Semitom, tom, semitom, tom, semitom, tom, semitom, tom. Essa escala também pode ser usada, tá? Então a escala diminuta é semitom, tom, semitom, semitom, tom, semitom. Tom, semitom, tom, semitom, tom. Daria também, mas o arpejo é uma boa solução. Mi 7 ali, na hora que chega no Mi 7. Então tem o Sol 7. Olha o Mi 7 ali.
terceiro bend do 3. Então tudo tá valendo aí, né? Essas notas. Cara, um jeito de estudar isso é o cara fazer o blues normal dele, com os riffs normais que já vem usando, e nesses momentos tentar procurar essas notas. Vou dar um exemplo aqui. Vou botar a backing track, vamos ver. O cara tem que saber de harmonia, senão o cara fica meio perdido aí nesses acordes. Quantas vezes eu vi gente que foi gravar e daí chega lá, tem os acordes diferentes, e aí, o que que vai fazer, né? Tem os acordes e, pô, o cara não sabe como agir, fica jogando riff de blues e, pô, não condiz com os acordes, às vezes com o estilo. Então, cara, isso aqui é o grande lance, tem que conhecer de acorde. O piano é um baita instrumento para isso, né? Quando a gente pega o estudo da harmonia, saber fazer um acorde maior, saber fazer um acorde menor com sétima, poder olhar ali pro piano, né? E ver as notas que tem. Um acorde diminuto, tudo isso aí, um acorde meio diminuto, tudo isso é importante o cara ter na manga, né? Saber achar, saber formar os acordes, para na hora que tu se deparar com uma harmonia dessa, o cara conseguir se virar, né?